Meu nome é Eduardo Luiz Guimarães Machado, eu sou cardiologista, professor coordenador da cadeira de cardiologia da Faculdade de Ciências Médicas. Eu venho aqui convidar vocês para participar do nosso curso de ausculta cardíaca. A ausculta cardíaca é um exame muito importante e que todos os profissionais da saúde devem saber fazer. Nosso curso vai fazer uma abordagem extremamente prática, mostrando os sopros, as arritmias. Gostaria de convidar vocês para entrar no site da pós-graduação e conhecer este curso. E vocês verão que é um curso extremamente prático e muito importante para todos os profissionais de saúde.